Olá, seja muito bem-vindo neste vídeo. Hoje vou falar os componentes des poderoso suplemento emagrecedor, estou falando do research. Mas antes, diz-me dizer uma coisa. Nós sabemos que conseguir emagrecer não é desafio fácil. Muitas pessoas estão comentando a respeito do research. E os principais comentários, e se ele realmente emagrece. Se achar que as informações que vou passar aqui não foram o suficiente, pode entrar no site oficial do research, clicando no link que diz-se na descrição do vídeo, lá vai encontrar mais informações sobre o research. Beleza? Quem está acima do peso entendo tanto que essa situação é frustrante. Por mais que a cor acidical do próprio corpo, a sociedade não perdoa e julga e aponta o dedo sem pensar duas vezes. Não sei se você sabia, mas na idade media moda era bem diferente da atual, e ser gordinha, era considerado o padrão de beleza da época. Mas hoje, ser magra e moda e com isso as pessoas acabam procurando metodos como dietas extremamente restritivas. Mas você tem ideia de que pode emagrecer, sem sofrer, e ainda de forma rápida. Usando alguns truques que a própria natureza nos permite acelerar nosso metabolismo. As pílulas de suplemento são compostas de vários ingredientes naturais que, quando reunidos, formam excelente suplemento de saúde que melhora sua regeneração metabólica natural melhorando seu sono. Agora, vou falar os principais ingredientes do research, que são, magnesio, zinco, L-arginine, L-lysine, L-theanine, extra-2-raise de ashwagandha, extra-2 de sementes grifonia simplicifolia, melatonina, hidroxicítrico fafano. Esses são os ingredientes principais des poderoso suplemento que compõe research. O que é mais legal, e que é suplemento e natural. Beleza? Se você interessa em adquirir o research, vou dizer o link do site oficial aqui na descrição do vídeo, e fixado no primeiro comentário. Se essas informações forem úteis, diz-se goste, e se inscreva no canal. Dispersão de voz, forte abraço.